contrario. Biar aja itu selesai semua sempat. Ya. Ya. Asya. Asya. Aki pun. Tipi tati. Tapi kita berapa? Tepat sah. Ada yang apa? Ada. DJP. Aku tak kalau kita apa pun. Fiquei chum do low. GPM, pode ser. Reduz a câmera. Do mais, pode ser. Do mais, pode ser. Deixa eu dar uma cara caixa do panal. Deixa eu dar lá para o lado. Deixa Vejo. Tem. Pichão de gum. Opa. Campi. Isso parece. E me reta pra aí, Porta cego, ale. De pigandaco. Yeah! Indiano, né? E aí, meu Deus, vai, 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 vai. Você está falando que mais um mundo não tem pra Da Prince!